No último sábado, dia 27, a Prefeitura Municipal de Piuí, por meio do Departamento de Esportes e da Secretaria de Saúde, promoveu o primeiro clássico novembro azul entre Atlético e Cruzeiro, em prol da conscientização do câncer de próstata. Além de promover a conscientização à saúde do homem, o evento teve o seu lado social. Diversas doações foram feitas para Amparo, Associação de Amparo aos Portadores de Câncer de Piuí, e, além disso, parte da consumação foi revertida à associação. Matheus Palinha, diretor de esportes de Piuí, comentou da importância do evento e destacou o empenho das torcidas dos dois clubes que disputaram as partidas. Agora nós estamos criando esse clássico né, e engajando com as torcidas né, de Cruzeiro e Atlético. Então, o pessoal da torcida do Galo Canastra, Galo Piuí, a Azurra do Cruzeiro, a TCP também que é do Cruzeiro. Os responsáveis aí nos, nos ajudaram né, nessa conscientização e criamos aí dois jogos: é, um acima de 35 anos e um até 34 anos. E o pessoal se engajou completamente e a gente tem tido um resultado super bacana né, de, de conscientização do pessoal, mesmo em relação a essa campanha do, do câncer de próstata. Além de ser uma confraternização também entre amigos, cruzeirenses, atleticanos. Né? Tem sim uma rivalidade entre Cruzeiro e Atlético, mas hoje está sendo um jogo festivo mesmo, entre amigos ali, é, e está sendo muito bacana. Estou aqui com o doutor Paulo César Vaz, prefeito de Piuí. Prefeito, esse clássico entre Cruzeiro e Atlético, para uma causa nobre, conscientização do Novembro Azul, nos fale um pouco sobre este, este evento tão importante. É isso mesmo, agora como atleta, né? dando exemplo dentro de campo, brincando, confraternizando, agradecimento especial. A equipe do Atlético Piuiense disponibilizando o campo para nós estarmos realizando essa atividade. Amparo, que está aqui também. Rosângela Guerra, toda a Secretaria de Saúde, nessa campanha de promoção, também de conscientização do Novembro Azul. As duas torcidas aqui de Piuí, tanto do Galo quanto do Cruzeiro, estão aqui juntos torcendo por uma causa única. Se não fossem essas pessoas que organizam as torcidas né, dos dois times aí, Cruzeiro e Atlético da nossa cidade, nada disso seria possível. Então, um agradecimento especial, que eles abraçaram essa ideia juntamente com o Palinha, que é o nosso diretor de esporte, todos os colaboradores do nosso setor de esporte de Piuí, que estão fazendo esse evento acontecer. Mas sem as torcidas e sem esses atletas desse, desses times, nada disso seria possível. Em campo, duas partidas foram realizadas. Na categoria Master, acima de 35 anos, o jogo terminou empatado em 1 a 1 no tempo regulamentar. Nas cobranças de pênaltis, o Atlético venceu o Cruzeiro por 3 a 2. Já na categoria até 34 anos, vitória do time do Cruzeiro por 3 a 0. Riquelmo Alves, que é jogador das categorias de base da Raposa e autor de um dos gols, falou que nesse jogo, em prol da vida, o que vale é a amizade. Acho muito lindo o que eles estão fazendo aqui para ajudar as pessoas que precisam, que necessitam. E fico muito feliz de estar participando disso, de ajudar também, dando o suor aqui para ajudar. E estou muito feliz. Já saiu um gol do Cruzeiro ali, foi você quem marcou? Sim, foi eu que fiz o gol de falta ali. Fico muito feliz, mas o placar não importa. É, mesmo que é Cruzeiro e Atlético, mas ali todo mundo é amigo. E por falar em amizade, Eugênio Parada e Erinho, representantes das torcidas organizadas de Cruzeiro e Atlético, ressaltaram a importância da União em prol da vida. Hoje todo mundo é amparo. Erinho representando o Cruzeiro, representando o Galo. A gente, o nosso intuito maior é ajudar a Amparo, né, que é uma entidade que precisa muito da ajuda. Isso aqui é só uma brincadeira e que é saudável, chega ali dentro, vira competitividade, né, não, não adianta, mas o pós-jogo e o pré-jogo é, é amizade. Sou amigo do Erinho há muito tempo, um cara gente boa pra caramba e vai representar com grandeza o time dele e do mesmo jeito que eu vou tentar representar o meu time daqui. Hoje somos todos Amparo e hoje é só uma brincadeira dentro de campo. E mostrar também o lado social das torcidas organizadas, né? Que muita gente acha que é só briga, que vão para o estádio, faz bagunça. Então as torcidas que hoje, as quatro torcidas estão de parabéns, de estar de tá apoiando e, e quando se une as torcidas, muda muita coisa. E também, igual você falou, também de prevenção, né? A turma que vai jogar agora não tem idade ainda para estar tá fazendo os exames e depois tem. Então já é uma conscientização. Para nós homens, para estar sempre de alerta nesse sentido.